todos os internautas da Portal Cantu. Cumprimentar aqui o meu vice, o Edilson, e dizer que nós ganhamos as eleições dia 15 de novembro e na sequência começamos a realizar trabalhos, ações que vêm para o desenvolvimento e para o progresso do nosso município de Diamante do Sul. Buscamos as interferências do Estado, do Governo Federal, onde que nós já temos grande experiência juntamente ao nosso deputado Jacobo, juntamente ao nosso governador do Estado, Ratinho, onde que nós já temos trabalhos e ações realizadas em prol do nosso município, fazendo aquilo que é necessário, que é a demanda para melhorar a qualidade de vida das pessoas de Diamante do Sul. Então estamos aí desde o dia da eleição, já trabalhando, buscando, realizando as ações necessárias. E vamos continuar com muito mais responsabilidade, com muito mais compromisso com o nosso município e com a população. É isso que nós queremos e é isso que nós vamos fazer. E assim, desejamos aí a todos os internautas do Portal Cantu um feliz 2021. Direto de Diamante do Sul, com imagens de Marcos Pazinato, reportagem de Júnior Cambi para o Portal Cantu.